Receita de Páscoa alfajor. Os ingredientes são bolacha doce, doce de leite, granulado, palitinhos de picolé e chocolate derretido, que é opcional. Essa receita é para fazer com a criançada em casa. Coloque o doce de leite na bolacha, coloque o palitinho ao meio e feche como se fosse um sanduichinho doce. Uma das opções é colocando o doce de leite do lado de fora da bolacha e enfeitando com os granulados. Outra opção é colocando o chocolate derretido e também fazendo a decoração usando o granulado. Uma feliz Páscoa para todos!